Bom dia, queridos irmãos, bom dia a todos, a graça e a paz do Senhor Jesus seja sobre a tua vida. Uma linda manhã, um dia especial, um sábado maravilhoso e nós vamos começar o dia de hoje orando. Olá, queridos, meu nome é Oswaldo Lobo, sou pastor na Igreja Batista de Bom Retiro, em Curitiba, Paraná. Tenho trabalhado por duas décadas com libertação e batalha espiritual e hoje eu quero ensinar você sobre a oração. A oração, a oração que chega no céu. No céu. E lá no livro de Apocalipse 5:8 diz assim: E havendo tomado o livro, os quatro animais e os vinte e quatro anciãos prostraram-se diante do Cordeiro, tendo todos eles harpas e salvas de ouro cheias de incenso, que são as orações. Amém. O livro do Apocalipse fala sobre as orações dos crentes. E ela é comparada num livro todo simbólico, é o livro do Apocalipse, a salvas de ouro, a uns cálices de ouro. Cheios de incenso, ou seja, imagina o um incenso sendo queimado e subindo para o céu. É isso que é oração, é um perfume agradável. Existe um poder da oração que chega no céu. E hoje eu quero ensinar a você a respeito dessa oração que atinge o trono de Deus. O salmista, no Salmo 141, verso 2, diz: Suba minha oração perante a face do Senhor. Então o que, que ele está falando? Que a oração ela deve ser capaz de sair do mundo aqui da Terra natural e chegar no sobrenatural de Deus. A oração, ela normalmente traz como resposta o poder do alto, o poder de Deus. É uma oração que é lançada no altar do Senhor, que chega que os próprios anjos conseguem ouvir, mas é Deus que dá a resposta. Em Daniel capítulo 10, o anjo responde para o próprio profeta Daniel, desde o primeiro momento em que você inclinou o teu coração para se humilhar, para buscar a Deus, as tuas orações são ouvidas e eu vim por causa das tuas orações. Você vai ver que os anjos eles são enviados por Deus. A partir de uma oração que nós fazemos, Abraão faz uma oração pelo seu sobrinho Ló e Deus manda anjos para tirarem ele da cidade de Sodoma e Gomorra, a igreja ora pelo apóstolo Pedro condenado, sentenciado e um anjo vai abre as cadeias, passa pelo primeiro portão, pelo segundo portão no cárcere anterior e abre as portas, e tira Pedro de dentro da prisão. Então a oração ela tem que ser capaz de chegar diante do Senhor como um perfume que sobe, como uma oração que chega até lá. Agora por que que nós devemos orar porque a Bíblia diz, em 2 Crônicas 16, 9, que os olhos do Senhor estão atentos sobre toda a terra para fortalecer aqueles que lhe dedicam totalmente o coração. Quer dizer, existe uma atenção do Senhor, os olhos do Senhor estão atentos sobre toda a terra, mas ele fortalece aqueles que se dedicam o coração. Existe uma percepção quando a Bíblia diz: nenhum ouvido ouviu, nenhum olho do homem conseguiu ver. A inteligência não é capaz de captar um outro Deus além do Senhor, além de Deus do Senhor que trabalha para aqueles que nele esperam. Deus é impressionante. Deus ele trabalha por aquele. Então a gente deve orar porque é uma resposta do Senhor. Quando a oração chega no céu, Deus ele ora, ele ele responde. Em Jeremias 33:3 esse é o endereço de Deus: clame a mim. Você não deve clamar a mais ninguém, clame a mim. A Deus, e eu responderei: Ele direi coisas grandiosas, insondáveis que você não conhece. Então, o reino do céu ele é capaz de reagir às orações que nós fazemos aqui na Terra. As orações elas trazem sobre a nossa vida aquilo que é bom, aquilo que, que o nosso coração está desejoso. A palavra de Deus diz que Deus quer nos dar as coisas boas. Eu bem sei que planos têm respeito de vós. Plano de paz. Deus não quer te dar o mal. Não quer. O diabo é que quer que você desobedeça a Deus para você receber o mal. É isso. A desobediência tem uma consequência, que é o quê? É a maldição. E a obediência também tem uma consequência. Qual é? É a bênção. Então. Esse apelo de Deus, ele vem sido ecoado, repetido em toda a Bíblia. Ele diz assim: Eu quero que os homens orem em todo lugar, levantando as mãos que são santificadas ao Senhor. Existem coisas que são capazes de impedir nossa oração de chegar no céu? Sim. Por exemplo, quando marido de é mulher, quando o homem ele é estúpido com a mulher, não dá honra à mulher. Em 1 Pedro 3,7 diz que os homens devem honrar as mulheres como um vaso mais fraco. Não é como um vaso de menor valor. É um vaso mais fraco. Talvez você esteja aí ouvindo essa oração no celular. O celular é fraco, é fraco. Joga o teu celular no chão pra você ver se não quebra. Mas eu duvido que o teu celular ele custe menos do que mil, dois mil reais. É isso. Ele é fraco. Mas ele tem valor. Então ele fala: honra a tua mulher como vaso mais fraco. Por quê? Porque senão as tuas orações vão ser impedidas. Então, o ser humano, o homem, é um estúpido, ele é um mal-educado, ele é um ranzinza, ele é um crítico com a sua esposa. Aí ele acha que a oração dele vai chegar no céu. E a Bíblia está dizendo: não chega. Então, primeiro, vai lá. Ama a tua esposa, ama o teu marido. Isso também funciona para esposa. porque tem esposas também que são muito cavalas, são estúpidas, são grosseiras com seus maridos, com seus, com seus filhos. Aí não sabe por que, que a oração não chega no céu. Segunda questão é quando você não liga a terra ao céu. É importante isso. Você deve concordar. E quando você concorda em oração, nós vamos fazer uma oração aqui, pastora Fabielo, vai orar daqui a pouco. Concorde, diga amém aonde você estiver. Eu vou fazer uma oração, concorde comigo na oração. Né? Quando a gente fala uma só linguagem, né? Gê Gênesis 11, o povo era uma só linguagem, concordava em tudo. Nada será impossível. Então, existe uma impossibilidade quando, quando você está dividido, é gente que racha a família, racha o casal, racha a amizade, Racha a igreja. Eles estão pensando que vão se dar bem. Não vão se dar bem. Não vai. Vale. A divisão provoca. Devastação. É isso. Todo reino dividido contra si mesmo é devastado. E toda cidade ou casa dividida contra si mesma não subsiste. Mateus capítulo 12. Então, eu queria que você entendesse que a divisão, as contendas, as brigas afastam o favor do céu. E você não consegue alcançar, a tua oração não consegue alcançar o céu. Lembre-se que Satanás e seus demônios foram expulsos do céu por causa disso. A Bíblia diz que eles foram lançados na terra. Por que eles perderam o lugar no céu? Hoje, Satanás está na terra e a gente quer a subir para o céu. Então entenda isso. Entenda que existe uma concordância entre o céu e a terra. Mateus capítulo 6, você conhece a oração do Pai Nosso. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Amém. Nós vamos agora orar para que as chaves do reino dos céus sejam entregues na tua mão e tudo que você liga na terra seja ligado no céu, tudo que você desliga na terra seja ligado no céu. Ou seja, vamos orar então agora para quê? Para que a tua oração chegue no céu. Amém? Pastora Fabiola, vai orar primeiro. Amém. Oi, gente, um rápido intervalo. Você que ainda não é membro, seja membro do canal, para nos abençoar, dá um like, compartilha, e se você quer crescer em libertação e batalha espiritual, vai lá na nossa loja www.institutoesdo.com, os nossos livros estão lá que vão fazer você crescer nessa área e se tornar um valente na batalha. Deus te abençoe senhor meu Deus meu pai senhor nós queremos nos colocar diante do senhor agora pedir que o teu espírito santo esteja realmente enchendo nossos corações nos trazendo uma total dependência do Senhor nós queremos reconhecer a tua soberania Deus que o senhor é poderoso o senhor pode fazer infinitamente mais daquilo que nós pedimos sonhamos imaginamos senhor que as nossas orações Deus elas subam ao alto que o senhor receba e que não haja nenhum Impedimento, Pai, que nenhuma palavra que saia da boca dos teus servos hoje, nessa manhã, nesse dia, seja impedida de chegar até o Senhor, de chegar ao teu trono, que Satanás não tenha nenhuma permissão de se colocar no caminho, no meio, de atravessar no meio dessa oração, de estar impondo é, dificuldades, barreira, para que as nossas orações subam até o Senhor, Pai, que o teu povo veja que realmente o Senhor tem todo o controle. que o ouve as nossas orações e que o Senhor Pai pode derramar sobre nós bênçãos, trazer respostas, trazer vitórias, trazer cura, Pai, que as nossas orações cheguem aos céus, que aquilo que nós temos falado, aquilo que nós temos pedido, realmente mova, Pai, mova os céus em nosso favor, Pai, que as nossas orações elas movimentem o Senhor, movimentem as respostas, tragam respostas, tragam, Senhor, realmente paz, ensinamento ao nosso coração, que Todos aqueles que não têm conseguido acessar ao Senhor, têm sido intimidados, Senhor, que seja que receba hoje, nessa manhã, uma palavra de encorajamento, Pai, uma palavra de fé, que eles tenham ânimo, tenham força, desejo de te buscar, de clamar. Meu querido irmão, minha irmã, abra os lábios nessa manhã, clame ao Senhor Jesus, clame, clame, peça a Deus que as respostas virão, porque Deus, o nosso Pai, que é todo-poderoso, que nos ama, está com os Ouvidos abertos, a mão estendida para trazer respostas sobre as nossas vidas nessa manhã em nome de Jesus. Amém. Amém, amém, amém. Você deve repetir a oração. Nós vamos agora inclinar o nosso coração diante do Senhor para que a oração chegue no céu. Diga: Senhor, meu Deus e meu Pai querido, meu Pai celestial, eu sou teu filho porque eu coloquei a minha fé na obra e no sacrifício. De Jesus Cristo na cruz. Eu creio que Jesus Cristo morreu pelos meus pecados e me deu um livre acesso ao Senhor, meu Deus, que é meu Pai. Em nome de Jesus, Pai, quero limpar agora o meu coração, toda a brutalidade, violência, ignorância, toda a omissão. Quero pedir perdão pelos pecados que, que eu acabei tropeçando por causa dos meus olhos, por causa da minha língua, por causa é, do meu coração. Que buscou imoralidades, buscou desonestidades, buscou prazeres ilegítimos. Eu quero agora me cobrir no sangue da cruz, quero receber o perdão do Senhor e eu quero concordar aqui na terra, ligando um clamor para que chegue no teu trono um clamor que traga alegria à minha vida, que traga festa ao meu coração. O Senhor é Deus que é bom. Eu quero pedir que. O melhor daquilo que é a riqueza do céu e da terra seja trazido até o meu coração. Todas as coisas boas, emoções boas, eu quero pedir que. A minha relação de afetividade, ela seja controlada, dominada pelo Teu Espírito. Eu quero pedir que a minha família seja o alvo do Teu amor, que o Senhor do céu derrame daquilo que só tem de melhor. Existe um caldo, existe um perfume, existe um remédio que só tem para minha vida, para minha casa e para tudo que diz respeito ao meu nome. Eu oro assim, concordando, assim na Terra como no céu, em nome de Jesus. Amém. Amém. amém e amém. amém. Deus abençoe a sua vida. Você pode compartilhar. Essa mensagem. Se você ainda não nos segue no canal Oswaldo Lobo, se inscreva no canal, deixe o teu like, compartilhe essa mensagem, aperta o sininho para você receber as nossas comunicações. Lembre-se que temos ensinado sobre libertação e guerra espiritual há muitos anos. Se você quiser aprofundar nessa área, tem os cursos na plataforma curso.pastorlobo.com tem uma novidade que é o plano mensal. Você pode acessar os sete cursos inteiros na plataforma Exos do Pastor Lobo por apenas noventa mensais. É um plano é, mensal. Você pode cancelar a qualquer momento que você quiser, tá bom? Deus te abençoe.